Monsieur l'Espérance aimait l'eau. Madame Brunelli adorait les fleurs. Et Pierre désirait une cérémonie de dispersion en harmonie avec la nature. Chez Memoria, chaque vie est une histoire. Pareces bem.
boa manobra. Diz-me se me dás a tua regueifa, que eu empresto-te a minha cobra. Tanto chega como sobra, tanto chega como sobra, ainda não cheguei ao fim. Ainda não cheguei ao fim. Vai-te embora, leva a cobra, que ela não serve para mim. És uma rosa no jardim, és uma rosa no jardim. E antes de terminar, não digas mal da minha cobra, só depois de aprovar. À Igreja de Santa Cruz, a Comissão das Festas do Senhor de Cristo de Montreal para 2018, uma organização da Associação Saudades da Terra Quebecante e seus amigos, desejo a todos as boas-vindas e que passem um serão muito alegre e que seja um momento marcante na vida de cada um de vocês. Gostaria de começar este nosso serão relembrando um grande amigo nosso que estava sempre presente nas nossas festas e que, infelizmente, hoje foi o dia do funeral dele. Não sei se a gente devia fazer um minuto de silêncio ou se devia dar um grande aplauso em sua memória, porque ele foi uma pessoa muito digna, humilde e participava em todas as festas que a comunidade organizava. Para ele, o Sr. Arculano Rei, uma gonçada de palmas. A gente vai despachar porque as pessoas foram chegando um pouco a pouco devido à temperatura que se vive lá fora, mas gostaria de chamar aqui o Sr. Padre Fon para que viesse benzer o pão que vai ser servido nas mesas e que este alimento seja o conforto e o calor para todos vós. Sr. Padre Fon, o micro é seu. Muito obrigado, sejam todos bem-vindos à nossa festa, Festa de São Valentim. Então, primeira pergunta é essa: alguém quer ser meu Valentim? Oh, senhora, amor meu, é isto. Irmãos e irmãs, hoje de manhã nós celebramos a vida de um homem muito grande aqui em nossa comunidade. Herculano, cai sempre, né, no padre para celebrar e partilhar a vida de uma pessoa que ajudou tanto, tanto em nossa comunidade. Mas vendo todos vós aqui, eu estou com certeza que tem muitos mais pessoas como ele que está ajudando, que está dando a mão, que essa festa nossa do Nosso Senhor dos Milagres nunca vai terminar só aqui, mas vai continuar para os nossos filhos e netos.
E por isso, irmãos e irmãs, vamos pedir a bênção de Deus, a bênção do nosso Senhor Jesus Cristo, dos milagres, sobre a comida que vamos partilhar. Que essa comida refaz a nossa força, a nossa vontade de servir a Deus e aos nossos irmãos e irmãs. Rezamos juntos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Que o nosso bom Deus e o nosso Senhor Jesus Cristo, dos milagres, abençoe a nossa comida em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bom apetite. Muito obrigado, São Valentim. Também gostaria de que dessemos uma grande salva de palmas aqui no início do nosso serão ao português que nasceu nos Açores e que vem mostrar a Montreal como é que se deve limpar as ruas da nossa cidade quando o inverno e quando a neve cai à porta. Para o nosso amigo Luís Miranda, o presidente da Vila de Anjou, que está aqui na nossa sala, uma grande salva de palmas. É um orgulho para a gente todos ver na televisão explicar exatamente como é que se deve limpar no mês de janeiro a neve e o gelo que cai lá fora. É um orgulho para todos nós. Já me juste de vous souhaiter la bienvenue à vous tous à notre soirée. Merci pour votre présence et que tout se passe comme vous voulez. Ao mesmo tempo, gostaria de chamar aqui ao par o Sr. Cônsul de Portugal em Montreal, o Dr. José Guedes de Souza, que viesse-me dar as boas-vindas a todos os portugueses aqui presentes. Doutor José Guedes de Souza, por favor. Enquanto ele não chega ao palco, podemos bater palmas, que é para aquecer as mãos, não é? Muito boa noite a todos. Eu gostava, em primeiro lugar, de agradecer o convite que foi feito para aqui estar presente. É sempre uma honra estar presente e dar, digamos, o meu estímulo, digamos assim, por vir da minha presença a estas festas comunitárias e, em particular, a esta festa, que é uma festa muito especial, que é uma festa que visa preparar outra grande festa, que são as festas de Santo Cristo aqui em Montreal, que é uma festa muito cara, em particular aos açorianos, em particular aos micaelenses, mas é principalmente uma festa que nos traz proximidade, nos traz a proximidade do nosso país, Portugal, que nos traz a proximidade dos Açores, que nos traz a proximidade das nossas tradições, da nossa cultura, das nossas crenças, e por isso eu queria aqui agradecer à Comissão de Festas, por este trabalho em prol da proximidade, por este trabalho em prol da nossa proximidade com Portugal, em prol da nossa proximidade com os Açores, que é um trabalho muito importante, e principalmente por este trabalho em prol da proximidade entre agentes da nossa comunidade, porque esta é uma festa açoriana, é uma festa de São Miguel, mas eu olho para todos os que estão aqui presentes e vejo continentais, vejo açorianos, vejo madeirenses, e por isso, parabéns. Parabéns pelo vosso trabalho, parabéns à Comissão de Festa e muito obrigado a todos os presentes pelo vosso contributo para as festas de Santo Cristo. E umas excelentes festas de Santo Cristo este ano. Muito obrigado. Muito obrigado ao Sr. Ponte. É uma grande honra a sua presença aqui entre nós e, como disse muito bem, este aqui é o terreiro de Portugal. Aqui é que está Portugal, de norte a sul, das ilhas das Ilhas dos Açores, do Arquipélago da Madeira, talvez de Cabo Verde, do Brasil,
E mesmo o Sr. Padre Funk, é natural de Vietnã, também está aqui presente. Por isso aqui é que é Portugal, isto aqui é que é Portugalidade, somos todos unidos, um só povo. Também as nossas festas têm servido de vitrina para outras associações, para outros eventos e para outras coisas. Já tivemos nas nossas festas o atual Primeiro-Ministro do Canadá, o Sr. Justin Trudeau, e hoje temos aqui também na nossa sala o próximo candidato para as eleições federais em Laval. É o Sr. Camille Nassar. O Sr. Camille Nassar, futuro candidato às eleições federais pelo Partido Liberal em Laval, Marc-Aurel Fortin, que conta várias zonas como Sainte-Rose, Auteuil, Fabreville. Camille Nassar é um arquiteto e doutorado em administração de empresas. Queria que ele viesse aqui ao palco para dar umas palavras à nossa comunidade. Soyez bienvenue parmi nous, Monsieur Camille Nassar. Monsieur Camille Nassar est le futur candidat par le Parti libéral en Laval pour les prochaines élections fédérales au Canada. Bienvenue parmi nous. Muito obrigado. Boa noite. C'est quelques mots que je connais en portugais. Bonsoir tout le monde. Je suis ravi d'être avec vous ce soir. Je le tiens beaucoup à cœur. Je visite le Portugal une fois chaque mois. Et je connais très bien le Portugal, je connais très bien les Portugais. Pour moi, connaître le Portugal, c'est être à Notre-Dame de Fatima et avoir bu le vigno verde avec le fruit de mer. C'est très bon ça, c'est très bon. Alors, oui, je suis architecte de formation, j'ai un doctorat en affaires. J'ai travaillé dans 34 pays dans le monde avant de venir au Canada. Et notre mission, ça fait 10 mois qu'on travaille sur le terrain. Les gens étaient en train de travailler avec le municipal, maintenant ils vont travailler avec le provincial. Nous, on travaillait pour le fédéral, mais on travaillait avec les gens surtout. On était avec des associations des enfants démunis, avec les aînés, avec les familles, à l'écoute, être avec parmi eux. What's the difference between us and others, and some others, is that others will wait for events to come and get a picture. What we do is we create events, we create the momentum, and we are blending within the community. So I would ask you, je vous demande tous, s'il vous plaît, le moment venu pour les élections fédérales à Laval, à Marc-Aurel Fortin, n'oubliez pas Camille Nassar, je serai là, je serai toujours avec vous, parmi vous, dans toutes vos fêtes, parce que j'adore le Portugal, ça c'est autre chose que les autres communes, j'adore beaucoup le Portugal. Et puis je vous dis, muito obrigado para todos de me ouvir. Boa noite. Thank you. Muito obrigado pelas palavras e que tenha muita boa sorte. Também gostaria de dizer a vocês todos, que a maioria talvez saiba, e aqueles que não sabem, este jantar é para a angariação de fundos para as próximas festas do Senhor São de Cris aqui em Montreal, no mês de maio. Por isso, espero que o Senhor São de Cris lhes pague com saúde, paz e amor, todo o esforço financeiro que vocês fizeram para estar presentes na nossa festa. Muito obrigado a vocês todos e bom apetite. Quer falar, está bem? Faça cuidado, não. Pronto. Você vai ficar envergonhada. Se não quiser, ela depois corta. Estamos aqui na festa do Saint-Valentin, portanto, São Valentim, para angariar fundos para Santo Cristo dos Milagres, que terá lugar no mês de maio. Tenho aqui ao meu lado o Sr. Luís Miranda, que toda a gente conhece, que é o maire d'Anjou. Diga lá, Sr. Miranda, eu perguntei-lhe agora se ele tinha alguma coisa que queria falar e podia falar do que ele quisesse. Ele disse para eu ter cuidado, que ele ia dizer não sei o quê. Portanto, agora fiquei intrigado e eu quero saber o que é que você vai dizer, que eu não posso estar à espera. Eu não digo nada, eu não digo nada. Estou muito contente de estar aqui hoje à noite. A organização, que é uma organização muito, muito boa, o Roberto Carvalho com o seu grupo, estou aqui para apoiar isso tudo. É só isso que eu posso dizer. Diga lá, o senhor está contente no que está a fazer? Quer-nos falar um bocadinho do problema que houve com a neve o ano passado? Não houve problema nenhum. Diga lá qual é a sua versão da história. Diga aqui para a Viva TV, exatamente, que a gente quer saber. O que é que o senhor pode nos contar que os outros ainda não sabem? Oh, não, é que ele já sabe que
E mesmo fiquei admirado como é que isso está agora aqui para baixo ainda. É uma desgraça, exato. Não se compreende. Estamos em Quebec, já devíamos saber que em Quebec é o inverno e é neve. E este ano estão a dizer que já recebemos muita neve. Já não se lembrem que em 2007 recebemos 460 centímetros. Este ano, já sabem, agora ainda não tem 200. Não sei o que é que vão fazer. Bom, a se ver. Se você fosse aqui, maire de Montreal, qual seria a solução? Diga lá, eu quero saber, estou curiosa. Essa doença, não tem essa doença. Mas diga lá, imagine que fosse, o que é que você fazia aqui? Eu já sabe que eu tenho que fazer diferente, tenho que ter mais equipamento, tenho que, não podem esperar que a neve fique ali. Eu estive a ver aqui agora a Rua São Lourenço, isso tem que ser, está sempre limpa, tem que ter sempre equipamentos ali para todos os dias. Exato. Isso está, o problema é o trabalho é mal feito. Portanto, será que talvez é preciso um bocadinho de força no punho ou é preciso um português para resolver o problema da neve? Eu não sei, qual é os dois? Não, o português não tem nada a ver com isso. É a maneira de trabalhar só. É o caráter, a maneira de trabalhar. Exato. Muito bem, portanto, a Viva TV está muito contente de tê-lo aqui. Quero agradecê-lo o seu tempo e desejar um lindo São Valentim. Muito obrigada. Vai animar aqui um bocadinho o palco enquanto o Jorge Guerreiro se prepara para fazer o seu espetáculo. Por isso, vamos tirar a mesa daqui da frente. Afinal, não conseguimos passar o póster das festas, mas daqui a dias vocês vão nos ver o póster nos comércios portugueses. O que é interessante de salientar é que vamos ter grandes artistas para animar as nossas festas. Vamos ter o Senhor São de Cristo, que é o rei das festas. Vamos ter toda a comunidade portuguesa unida em redor da Igreja de Santa Cruz. Uma grande salva de palmas para todos vós. Alors, nous sommes ici au sous-sol de l'église Santa Cruz, la mission des catholiques portugais de Montréal, à la fête de Saint-Christ des Miracles. Alors, c'est pour ramasser des fonds pour une grande fête qui se célèbre, ça fait très, très, très longtemps ici à Montréal, celle qui est peut-être une des fêtes les plus chéries parmi le peuple portugais ici à Montréal, qui se célèbre au mois de mai. Et j'ai avec moi M. Camille Nassar, qui va être candidat aux prochaines élections fédérales. Et il est ici parmi nous, les Portugais. Alors, on va savoir ce qu'il fait, ce qui le passionne, pourquoi il est ici et ce qu'il a à nous dire. Alors, M. Camille. Merci, Elisabeth. Alors, bonsoir. Je suis Camille Nassar, je suis futur candidat aux élections fédérales 2019, Marc-Aurel Fortin à Laval. Je suis architecte de formation et j'ai une maîtrise et un doctorat en affaires. J'ai travaillé dans 34 pays dans le monde, avant de venir ici au Canada. Et j'étais pendant 24 ans scout. Donc je suis en train d'amener ma passion pour le communautaire avec ma passion pour la politique. Ça fait 10 mois qu'on travaille sur le terrain, mon équipe et moi-même. Pendant que les gens travaillaient pour le municipal, pour les élections municipales et maintenant pour le provincial, nous, on est là parce qu'on en a marre des gens qui sont parachutés à la dernière minute. Donc on est là. Et puis on est en train de visiter et d'aider les enfants démunis, les aînés, les familles, être présents partout, avec toutes les communautés. Le Portugal, c'est un pays qui me tient à cœur. Je visite le Portugal une fois chaque mois. J'adore le Portugal. Pour moi, le Portugal, c'est Notre-Dame de Fatima et c'est le vigne verde quand tu manges le fruit de mer. Là. Et puis, bien sûr que j'ai fait l'Angola, le Mozambique, entre autres. Donc, je parlais dans le temps un petit peu du portugais. Maintenant, j'ai oublié. Et là, j'aimerais bien aussi, je ne rate aucun événement portugais déjà. Je suis là, j'étais là la semaine passée, on sera là aussi en mai, comme tu dis. Et puis, j'aimerais bien que la communauté portugaise m'accueille et je serai parmi vous à l'église prochainement. Et j'aimerais bien avoir votre soutien durant les élections fédérales. On sera là pour vous, n'hésitez pas à nous contacter. Nous avons notre page Facebook, camillenassar.maf, pour Marc-Aurel Fortin. Et à très très bientôt. Et comme on dit en portugais, muito obrigado para todos de me ouvir. Boa noite. Alors on vous souhaite toute la chance du monde en espérant que ça va être une belle campagne et que peut-être allez gagner, on ne sait jamais. Il y a beaucoup de Portugais à Laval, c'est quand même une grosse communauté. Exact. Et vous êtes un homme très sympathique, alors je vous souhaite toute la chance. Viva TV est avec vous. Merci. Eu não sei.
Viva TV está aqui com o nosso muito estimado Padre Phong Nguyen, que está aqui na festa do Pano de Agregação de Fundos para o nosso Santo Cristo dos Milagres, que vai ter lugar no mês de maio. Padre Phong, você sabe que isto é uma festa muito importante para a comunidade portuguesa, não só para a açoriana, mas para a comunidade em geral, portanto é uma linda procissão, é uma linda festa que já se faz há décadas aqui em Montreal. Agora que você está a cargo desta missão, o que é que podemos esperar no mês de maio? Algo diferente? Eu não sei. No meu trabalho como sacerdote, eu deixo o povo lidar. Significa que eu vou celebrar a fé do povo. Eu não tenho uma agenda que eu vou celebrar assim ou assim. Não, é o povo que vai expressar a sua fé, que vai celebrar a sua fé. Eu ajudo. É o meu papel. E é só isto que eu estou fazendo. Padre Phong, já foi aos Açores alguma vez? Nunca fui aos Açores, nunca fui ao Portugal. Eu gostaria de ter uma oportunidade, mas agora, como eu estou sozinho, é difícil tirar um dia. Então, eu não sei quando eu vou ter essa oportunidade de visitar a Terra Santa, né, o Portugal, mas um dia, vamos ver. Estamos à espera de mais alguém para vir ajudá-lo aqui na paróquia ou não? Bom, a gente... Este ano, estamos no ano de mudança. Mudança de pessoal em nosso distrito, em nossa província. Então, nós esperamos a decisão dos superiores. O jeito que estou vendo, nós estamos faltando, né, padres que falam português por trabalhar. Então, eu não sei. Eu nem sei se vai ter mais um padre ou não. Portanto, entretanto, conta com o apoio de alguns padres, como o Padre Clécio, que tem vindo para dar apoio. E chega? Ou está muito cansado? Bom, significa o quê? Os padres que falam português aqui em Montreal, eles podem ajudar com os sacramentos. Mas todo o trabalho de administração, de tudo isto, aí eu tenho que fazer. Aí eu faço com alegria, sem problema. Aí eu dou 100% da minha energia, do meu tempo para fazer isto. Então, por enquanto, ainda tenho energia, trabalho, sem problema. E está contente de estar aqui conosco? Está contente de estar aqui nesta festa? Sim, muito contente, porque, sabe, a nossa casa, o nosso lar é onde está o nosso coração. Significa o quê? O meu coração está sempre com o povo. Então eu ofereço o meu coração ao povo e eu trabalho com o povo. Então eu fico nas festas, nas atividades e tudo com o povo, eu fico feliz. Semana passada teve na festa de carnaval aqui, não é? Organizada para a nossa comunidade brasileira, que está a tentar lentamente incorporar-se aqui a nós. Foi um sucesso? Sim, foi muito, podemos dizer, grande sucesso. Porque foi pela primeira vez e a gente não queria fazer uma festa grandíssima, estourada, assim, mas começando lentamente para o povo se integrar, sentir em casa, né, entre nós e festejando. Foi uma oportunidade boa porque o povo, os dois lados, juntaram para festejar, conversaram, conheceram um ao outro, ajudando, e assim foi um sucesso. Assim como uma festa comunitária, foi um sucesso. Então talvez para o ano tenhamos outra festa de carnaval. Sim, com certeza, com certeza. Gostaríamos de organizar mais festas comunitárias para que o povo esteja juntas, né? Junto. Padre Phong, uma última pergunta. O senhor acha que o povo brasileiro está a se sentir bem recebido aqui, bem acolhido por nós? Sim, o que eu estou vendo e ouvindo do povo, o povo brasileiro está muito feliz. Está muito feliz porque
aqui tem um lugar que acolhe esse povo. Esse povo imigrante, estrangeiro, que chega aqui, não é sua terra, não, é uma imigração bem recente. Então, eles estão procurando um lugar para chamar casa. Então, oferecemos isto, eles estão muito felizes, porque nós abrimos o nosso coração, a nossa casa, a nossa comunidade para eles. Então, é maravilhoso o acolhimento da comunidade. Padre Fong, muito obrigado. Um resto, uma boa noite para o senhor e é sempre um prazer falar com o senhor. Muito obrigado, muito obrigado.
vida, entra na tua vida, mas tempo e a dura. Eu disse para a cara que era só nada, pra mim não tinha só dor. Arranjaste confusão, eu disse no coração, e agora eu vou te dar. Eu quero por toda a gente, é pensar comigo assim. Agora já não aguenta, agora já não aguenta, agora só te quero assim. Como é que é? Lisboa, e ontem pela primeira vez, neste caso hoje pela primeira vez, levantei-me, eram 7 da manhã. Mas depois é que eu fiz as contas. É uma da tarde de Portugal, que é a hora que eu costumo levantar. Eu cheguei ontem, a primeira coisa que eu pedi foi: Lúcia, leva-me ao Tim Hortons. Eu não quis ver ninguém, eu só quis mesmo o Tim Hortons, que é um cafezinho de donuts. Ok. Meus amigos, antes de mais nada, é um prazer enorme estar de regresso a Montreal. Isto porque, algumas pessoas já sabem, eu estive cá há 2 anos no Festival Internacional e realmente fiquei muito feliz também por este regresso, porque há 2 anos, no meu espetáculo, eu não tive muita sorte com o tempo. Eu cantei no domingo, no sábado estava uma noite espetacular e eu até andava de manga à cava, um espetáculo, no meu dia de cantar. Era um frio que até os apresentadores estavam de roupa. Mas o que é certo é que eu tive ali malta ali à frente a fazer a festa comigo até ao fim. E isso é que conta. Por isso mesmo, estamos cá hoje para fazer a festa. Estamos ou não estamos? E que não pare a festa, bora lá! Nossa, música paira no ar. Sinto vontade de te abraçar. Teus olhos tão meigos me fazem sonhar. Essa mulher que faz meu coração vibrar. E sinto nos meus lábios o teu doce sabor. Quero que comigo tu és o meu amor. Vai lá deste ritmo, cresce a paixão. Eu grito o meu amor. Eu quero que assim
Vai ser de sonho e paixão.
Estou à tua espera, quero entrar no jogo. Vale a pena ligar o desejo. Deixas de novo no sentido de beijo. Esta noite vai ser a nossa noite. Vai ser de fogo e tentação. E só vocês, esta noite vai ser a nossa noite. Vai ser de sonho e paixão. Vai só uma vez. Esta noite vai ser a nossa noite. Vai ser de fogo e tentação. Esta noite vai ser o quê? Nossa noite. Isso! Vai ser de sonho e paixão. Eu quero ver a porta da boca em cima. E não para, não vamos lá. Já toda a noite da festa e se fez sua altura. Não tenho tempo que afinal vou embora na segunda-feira. Vou-te tirar o batom, vocês! iPhone, iPhone, iPhone! Vamos! A senhora nem batom tem! Tem dossiê! Tenho que ir tocar primeiro para a gente me tirar! Ok! Dai lá, DJ! Vou-te tirar o batom! Vou-te tirar o batom! iPhone, iPhone, iPhone! Vamos dançar com o Alves, vai curtir uma instrução. Vou-te tirar o batom, ai vou, ai vou, ai vou. Vamos dançar com o Alves, vai curtir uma instrução. Vai! É na porta da boca em cima de mim. É tudo a luz da festa, bora lá! Meia, que és com a cintura, com força do leão. Onde fala já ouvido coisas que não digo não. Entraste-me a mim e deixe-me acontecer. Quando damos por nós, esta coisa amanhecer. E o amor já nos prendeu, aprendeu. Coladinhos, vingados do rio. E tiro, e tiro, e tiro teu batom. Vou-te tirar o batom. Ai vou, ai vou, ai vou. Vamos dançar do lado, vai curtir bem este som. Vou enfiar o batom, ai vou, ai vou, ai vou. Vamos dançar do lado, vai curtir bem este som. Eu quero ver a volta da boca em cima assim. E não pare não, é isso mesmo, a altura. Com os saltos transformados, a subito da manhã. Já nem sei dos teus lábios, nem sei do teu sorrinho. Gastamos e meus dias, tudo vivos, é tão bom. Sempre que estamos juntos, vou-te tirar o batom. E o amor já nos prendeu. Coladinhos, ficamos comigo. E tiro, e tiro, e tiro o teu batom. Vou-te tirar o batom, vocês. Ai vou, ai vou, ai vou. Vamos dançar do auge, vai curtir bem este som. Vou-te tirar o batom. Ai vou, ai vou, ai vou. Vamos dançar do auge, vai curtir bem este som. Vai! Agora, meus amigos, vamos combinar o seguinte. Eu digo, vou-te tirar o batom. E vocês dizem, ai vou, ai vou, ai vou. Está combinado? Bora lá! Vou-te tirar o batom. Vamos dançar do lado, vai curtir bem este som. Vou-te enfiar o batom. Vamos dançar do lado, vai curtir bem este som.
Está na hora de cantar,
você sabe que tá bom e não fica mal. Princesa, você quer firmeza, princesa. Ai, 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 quer surpresa, princesa. Ai, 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 quer firmeza, princesa. Ai, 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 quer surpresa, princesa. Chama-se Dança Comigo e dá nome ao meu último trabalho discográfico, que se chama realmente também Dança Comigo. E por falar em Dança Comigo, está na altura de vocês dançarem comigo, pode ser? Isto não custa nada. Vamos fazer todos juntos assim. Eu digo, mãos para cima e vocês metem as mãos para baixo. Não é nada para baixo, é mesmo para cima. É mesmo para cima. Pessoal, toda a gente assim, vamos lá. Mãos para cima! Bem, isto visto aqui de cima até parece um assalto. Mas é isso mesmo, é esse o espírito. Mãos para cima aqui à frente. Mãos para cima lá ao fundo. É isso mesmo, minha senhora. Espetáculo. Ok. Eu vou aqui a este lado, posso ir? Pessoal, toda a gente com as mãos para cima. É o que eu digo, isto parece mesmo um assalto. Ainda vou levar um iPhone para Lisboa. Ok, podem continuar. Espetáculo, sim senhor. Eu vou ir ao fundo. Posso ir ao fundo? Posso? Ok. Dê-me só licença, minha senhora. Pode ser? É que esta senhora aqui foi a primeira a levantar-se. E eu tenho que aproveitar. Eu digo, mãos para cima. Mãos para cima. E depois, mexe a cintura. É mais ou menos assim. E depois, dança comigo. Este passo assim. Pode ser? É bem melhor que o meu. É bem melhor que o meu, meu senhor. Espetáculo. Ok. Agora tenho que voar lá, vou fazer o resto do espetáculo aqui. Dá-me só um jeitinho, minha senhora. Posso? Posso? Ok. Eu passo. Eu sou o magrinho, ainda não jantei, por isso estou ótimo. Ok. Sou? Já ganhei o dia, já ganhei o dia. Ok. E aqui este lado. Mãos para cima. Está ali uma senhora a pensar assim. Parece que eu já levanto as mãos. Até pagas por isso e tudo. Ok. Mãos para cima. E depois, mexe a cintura. E depois, dança comigo. Este passo. Assim. Mãos para cima. Mexe a cintura. Dança comigo. E agora fazem só vocês que eu fico aqui a ver. Vá lá. Mãos para... Mexe a... Dança. Dança. Bem, meus amigos. Isto é uma desgraça. Mas vai ficar bom. Vai lá, DJ. Um, dois, três, let's go! E não falta não, é só a gente mexer para lá! Não desesperes, tem paciência. Não custa nada, mas tem muita ciência. Encontrar o balanço do ritmo do sabor. Não te vou dar descanso. Vou ser o teu ponto. Tudo o que é tu? Mãos para cima, deixa a cintura. Dança comigo, dança comigo. Mãos para cima, minha doçura. Dança comigo, dança comigo. Mãos para cima, mãos para cima. Dança comigo, dança comigo. Mãos para cima. Dança comigo, dança comigo. Viva a minha palma, minha mãe! Entra na festa, vem te divertir. Vamos dar um show, é sempre aqui. Dança no trato, balanço. Do que por dos tambores. Não te vou dar descanso. Vou ser o teu pronto. Tudo certo? Mãos para cima. Deixa a cintura. Dança comigo. Dança comigo. Mãos para cima. Minha doçura. Dança comigo. Dança
Vamos continuar a dançar comigo e o próximo passo é mais ou menos assim. E a fazer comigo. Che, tcherere, tcherere, che, che, le, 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 o tem, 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 para, para, bere, bere. Vocês. Che, tcherere, tcherere, che, che, le, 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 o tem. Esta aprenderam a primeira. Para, para, bere, bere, mistura. Eu quero ver se na palma da mão. Vamos lá, galera, no dia. É dos 8 aos 80. E agora preparem-se. Sabe porquê? E tira o pé do chão. É isso. Olha todo mundo quer brincar, mas ela tá de boa só.
aos 80. Essas bolinhas cá em cima. E agora prepara esse furto. E tira a pé do chão. Não para não. É isso, ao fundo. Ao fundo, ao fundo. E a casa vai ao baixo. Piratinha, ela tá maluca, ela tá. Piratinha, ela tá doidona, ela tá casinha. Segue a festa, DJ, bora lá! E a moto na cara não, e siga a festa! Estás sentada na primeira fila. Tens de pagar mais que os outros. Estás muito bem. Aliás, eu sinto-me bem porque eu olho e vejo-te costas, percebes? Estás-te a divertir, não estás? Se estiveres com sono, deitas-te aqui em cima da coluna. Ok?
Bem, o próximo tema. O refrão mais ou menos assim. E ao fim de quatro geladas, ninguém para essa mulher. Essa mulher, essa mulher. Ela quer subir ao palco e seja o que Deus quiser. Que Deus quiser, que Deus, que Deus. Ah, pois é. Este tema é dedicado a uma fã que por acaso não está cá hoje. E é uma daquelas fãs que tem muita sede. Ela tem muita sede, mas não é de água. Não é ele, não é ele, não é ele. Não é ele porque esta minha fã não bebe água. E ele está a beber a aguinha, percebes? Ela é mais cerveja. E ela não bebe só uma, não bebe só duas. Aquilo é menina que arremata quatro. E quando ela bebe quatro, sai de baixo, sai de cima, porque ela quer subir ao palco e fazemos todos assim. Pessoal, toda a gente a fazer comigo. Mão direita cá para cima. Vamos lá, mão direita cá para cima. É isso mesmo, mão direita cá para cima. Ok. Para mostrar que estás aí, agora levanta a outra, não te enganes, faz assim. Dois passinhos para a esquerda. Esquerda, pessoal, anda confusão. Esquerda. Acontece. A malta repete. Bora lá. Mão direita cá para cima para mostrar que estás aí. Agora levanta a outra. Não te enganes, faz assim. Dois passinhos para a esquerda. Ainda gostas bem. Ah, para a esquerda também. Para marcar a posição e para começar. Tira, tira o pé no chão. Ninguém para. Essa mulher. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, a gente vai fazer a festa. Anda cá, vamos lá. Bora lá. E há 24 geladas, ninguém para essa mulher. Essa mulher, essa mulher. Ela quer se subir ao palco, seja o que Deus quiser. Que Deus quiser, que Deus quiser. Ela chega de mansinho, toda bem a beijar. Com a de quem não pode um gato, não pode nada. Do vestidinho preto e uma gelada na mão. Tentando estar mais perto do palco, já a vejo. Nossa, que mulherão. E a cantar comigo assim. E há 24 geladas, ninguém para essa mulher. Essa mulher, essa mulher. Ela quer se unir ao palco, seja o que Deus quiser. Que Deus quiser, que Deus quiser. A Viva TV está aqui com a atração da noite nesta linda festa que faz uma homenagem ao Santo Cristo dos Milagres, que é uma angariação de fundos para as festas que estão celebradas no mês de maio, mas é também uma ponta, um pontapé de partida, digamos, uma maneira de conviver com as pessoas aqui de Montreal. Jorge, não é a sua primeira vez, esteve cá no festival há uns anos atrás, mas agora está de uma maneira muito mais intimista, não é? Portanto, a sala mais ou menos pode ter umas 400 e tal pessoas esta noite, não é como outro dia, não é? Não é porque, como eu disse há pouco, realmente o dia em que eu estive cá há dois anos no festival foi um dia em que estava tanto frio, e como os espetáculos são ao ar livre, tudo faz diferença. Não, este trabalho, aliás, este espetáculo, nós parecia que estávamos em Cuba. Alguns 30 graus aqui dentro. Fantástico, ok. Assim não ligamos o ar-condicionado, que é para sentir esse calor humano. Calor humano, sem dúvida. Aliás, eu cantei de camisa, mas tive que trocar, porque realmente estava mesmo... O que é bom sinal, é sinal que damos tudo em palco, e acima de tudo é sinal de que as pessoas também nos deram muita coisa. E essas energias passam uns para os outros. O convite surgiu como? Para participar nestas festas? Portanto, o convite surgiu de pessoas que tinham visto o meu espetáculo no festival e que tinham gostado, e então decidiram contratar-me este ano também. O Jorge vai fazer alguma voltinha aqui para Montreal? Vai cantar noutros lugares ou vai-se ficar por aqui? Eu, Montreal, vim mesmo só este espetáculo. Agora, na segunda-feira, vou para Newark, onde vou estar uma semana, Estados Unidos. Vou estar em Newark e em South River. South River. E diga-me uma coisa, já tinha tido noção desta comunidade portuguesa, católica, assim, muito devota do Senhor Santo Cristo? Bem, confesso que foi uma novidade, não é? Porque esta realmente é a minha segunda vez e a primeira vez não tive contacto direto com estes portugueses realmente tão bem dispostos e tão animados. Portanto, vou mesmo de coração cheio. Portanto, hoje cantou Dança Comigo. Isto é a sua nova música, não é? É a última? O Dança Comigo é o meu último trabalho. Aliás, eu cantei um pouquinho de tudo. Um pouquinho do primeiro CD, um pouquinho do segundo CD, um pouquinho do terceiro e um pouquinho do quarto. Temos mais um em vista ou não?
temos, e ainda este ano. Ainda este ano? Ainda em 2018. Está em estúdio ainda? Estou e não estou, sim. Vou fazendo assim aos pouquinhos, digamos assim. Vou fazendo aos poucos. Nada com muita pressa. Não, com calma. E será que sai um fado neste novo CD? Não. Não, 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 não é sai. Pena, é pena, é pena. É pena, porque estou lindamente. Obrigado, mas realmente não vou misturar. Não? Prefiro dar assim um miminho de vez em quando do que propriamente algo assim mais sério, gravar em CD. Não, de vez em quando. Para a diáspora portuguesa, que estando tão longe, sempre tem aquela ligação forte com o fado. Claro, e o fado é, fado é Portugal, portanto, fado é saudade, fado é... Eu acho que o fado está em todos nós, portanto, acho que foi um momento bonito. Portanto, e realmente fico feliz por ter optado em cantar o fado, porque eu nem sempre o faço. Mas aqui pensei, bem, ok, vou arriscar. Agora, antes que você vá embora para dar os autógrafos, assinar e abraços e beijinhos e tudo, queríamos saber qual é o sonho ainda que fica por concretizar na sua carreira. Tenho tantos. A minha carreira ainda é pequena, tenho 8, 9 anos, tenho tanta coisa pela frente. Mas antes de pensar nisso, vou aproveitar tudo o que a vida me vai dando ano após ano. Neste momento o meu sonho é viver 2018 e ter realmente bastante trabalho e que tudo corra bem. O resto logo se vê. Vai dar umas voltinhas para a Europa ou não? Muito, aliás, tenho dado muito também pela Europa e no verão vai ser, obviamente, em Portugal, de leste a leste. Especialmente no mês de agosto, não é? O mês de agosto, junho, julho, agosto, setembro, vai ser lá que realmente vou andar de um lado para o outro. A Viva TV quer desejar a melhor das felicidades. Obrigado. Muitas bênçãos do Senhor Santo Cristo, milagres e volte vocês aqui. E para vocês também. Beijinho. Muito boa obrigado. Uma trama que me faz chorar. Sorriso tão maroto, esse brilho no olhar. Eu gosto por ti, a qualquer hora, sem limite e sem pensar. Por aqui não passo embora, só te quero ensinar. E o que é que tu me assim? Vou virar para cá para cima, para mostrar que estás aí. Agora um vai para a outra, não te engano, estás assim. Dois pontos para a esquerda, para marcar a posição. E para começar, a tirar para o chão. Já vi de quatro geladas, ninguém paga só de mim. É sério, não fiz, é sério. Ela quer se dormir ao pão, e sem já ter as quiser. Que Deus quiser, que Deus quiser. Já vi de quatro geladas, ninguém paga essa mulher. Essa mulher como é que é? Essa mulher. Ela quer se dormir ao pão, e sem já ter as quiser. Que Deus quiser, que Deus quiser. Nada temos para vara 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 vara. Antes de um para verê, eu quero namorar. Vai lá, DJ, e siga a festa. E não para não. Eu quero namorar, eu quero beijar. Eu sou carinho da paz, eu só quero brincar. Eu quero namorar, eu quero beijar. Eu sou carinho da paz, eu só quero brincar.
quero encontrar a mulher, a rainha que me dê carinho, que seja só minha, que seja simpática e sofinha, que me queira a sua vidinha. Quero muito para a nossa casa, para o jogo, podes apostar que eu sou todo. Eu sou bem diferente, quero me entregar. Sou apaixonado, eu só quero amar e cantar comigo assim. Eu quero namorar, eu quero beijar. Se eu sou bem e vou tapar, eu só quero ficar. Eu quero namorar, eu quero beijar. Se eu sou bem e vou tapar, eu só quero ficar. Mais uma vez. Eu quero namorar, eu quero. Eu quero namorar, eu quero beijar. Já sou velho e vou da paz, eu só quero brincar. Eu quero namorar, eu quero beijar. Já sou velho e vou da paz, eu só quero brincar. Eu quero encontrar a mulher, a rainha que me dê carinho, que seja só minha, que seja simpática e certinha, que me queira a sua vidinha. Quero muito para a sua casa, para o jogo, podes apostar que eu sou bom. Eu sou bem diferente e quero me entregar. Sou apaixonado, eu só quero amar e cantar comigo assim. Eu quero namorar, eu quero beijar. Se eu sou bem e vou da paz, eu só quero brincar. Eu quero namorar, eu quero beijar. Se eu sou bem e vou da paz, eu só quero brincar. Eu quero namorar, eu quero beijar. Se eu sou bem e vou da paz, eu só quero brincar. Eu quero namorar, eu quero beijar. Se eu sou bem e vou da paz, eu só quero brincar. Vamos acabar todos comigo e a dizer assim: eu quero namorar. Uá, Daniela! Não me esqueço, não, senhor. De há 10 anos que nós somos amigos no Facebook, verdade? E estavas toda contente por ouvir hoje. Estás a ver o coração ou não? A Viva TV continua aqui agora com o Homem da Noite, portanto, a estrela aqui desta festa, da angariação de fundos do Senhor Santo Cristo dos Milagres. Roberto, é o segundo ano que se faz esse jantar de angariação de fundos, se não me engano, certo? Exatamente, é o segundo ano que a gente faz a música. Bem, este ano não direi que seja uma angariação de fundos, porque no ano passado começamos uma angariação de fundos. Este ano, para mim, acho que dá o arranque às festas do Senhor Santo Cristo, um jantar. Se fosse para ser uma angariação de fundos, e acho que a gente não podia dar a qualidade que está aí. Portanto, demos uma grande qualidade. Para mim, acho que, logicamente, que todos os fundos crescer será para as festas no mês de maio. Mas darei mais que seja um jantar em honra do Senhor Santo Cristo e dar o início às comemorações das festas de 2018. E em 2018, portanto, este ano agora que vamos entrar daqui já uns mesinhos, já estamos a falar de primavera e festa do Seu Santo Cristo, você acha que vamos ter mais povo que o ano passado? Acha que há uma mudança? Há mais pessoas a virem? O que é que mudou desde que vocês estão a cargo destas festas? Portanto, eu acho que já houve muitas mudanças e acho que a comunidade do ano passado já correspondeu. Este ano esperamos que as pessoas continuem na mesma forma, porque sem elas não há festa, portanto, e a festa são eles é que fazem. E acho que é um dia importante para todos nós portugueses e açorianos, e acho que é um dia importante, as festas são de Cristo, tanto cá como lá. E acho que a comunidade deve vir, porque a gente faz um esforço enorme para manter essas festas. Porque uma coisa que temos que ver, e são festas que o governo não dá nada para isso. E o que eu vejo às vezes o governo, que chama-se uma treta, às vezes diz, devemos manter a cultura, devemos manter isto e aquilo. Mas isto acho que são coisas importantíssimas que os governos deviam de ver isso, para que podemos ajudar, porque cada vez mais as coisas estão a ficar um bocadinho mais difíceis. A festa do Santo Cristo, eu acho, talvez, se não me engano, que é a maior de todas as festas comunitárias aqui na nossa missão.
Exatamente, e aqui e nos Açores é a festa de São de Cristo. O que eu costumo às vezes explicar às pessoas é que o São de Cristo não é que é melhor que o Espírito Santo, não é isto que eu quero dizer, mas é diferente. É diferente, sabe qual é a razão? Porque o Espírito Santo lá nos Açores é festejado em todas as freguesias, em todas as ilhas, todas as freguesias. E o São de Cristo só na cidade de Ponta Delgada é que existe. E é uma coisa importante, é que naquele dia não existe festas em lado nenhum, só em Ponta Delgada do São de Cristo, só ele é que tem a honra de ter a sua própria festa. E aqui em Montreal também naquele dia é a única. Portanto, e acho que é uma festa diferente nesse estilo. Diga lá uma coisa, Roberto. O ano passado nós fizemos as festas em grande, tivemos aqui um grande artista, não é? Correu bem, foi linda a festa, havia muito povo nesta missão cá fora à espera de o ver. Este ano o que é que podemos esperar? Será que você pode adiantar qualquer coisa aqui para a Viva TV? Sim, e dizer quem é que vem? Exato, a Viva TV vai ser a primeira privilegiada. Portanto, este ano já temos o cartaz praticamente definido. Temos um grande artista que vai vir de Portugal que chama-se David Garcia, e juntamente com a sua banda são 6 elementos que vão vir, uma grande banda que vai vir de Portugal. Temos, isto é para o sábado. No domingo temos o grupo cá do Canadá, que é o Starlight, o grupo mais popular aqui no Canadá e um dos mais populares a nível norte da América, que será o Starlight. Penso que será um cartaz mesmo repreenchido com grande qualidade através de novo. Agora esperamos é que as pessoas contribuem e que venham à festa, porque vai valer a pena. A comunidade tem dado o apoio necessário a estas festas, a esta nova comissão que organiza a festa do Senhor Santo Cristo? Fiquei surpreendido ano passado da forma que as pessoas corresponderiam e sobretudo da forma que agradeciam a gente. Não é quer dizer que os outros não faziam um bom trabalho, também faziam um bom trabalho, não é isso que eu vou dizer, mas as pessoas agradeciam muito da festa que a gente realizaram. Portanto, e a gente, por isso que este ano fazemos mais um ano, quer dizer, a gente vai um ano a ano, costuma-se dizer, não comprometemos com 3, nem 4, nem 5 anos, comprometemos um ano a ano, e portanto, e acho que é importante fazer o possível para as festas de São de Cristo. Acha que para o ano que vem vai haver povo novo que queira entrar, que queira ajudar, que queira fazer a sua parte? Temos o povo mais jovem a querer aderir a estas coisas? Ou continua a ser um povo mais da sua idade, da minha, que quer realmente que estas festas continuem para a frente? Bem, a gente na nossa comissão de festas já temos algumas pessoas mais novas, temos pessoas com 20, com 22, 23, estamos a tentar lhes entregar devagar, porque elas deem a continuidade a isso, porque senão isso tudo vai-se acabar. Portanto, e é isso que a gente estamos a tentar, é trazer pessoal novo e que possa. Agora, pessoas novas que queiram vir, as portas estão sempre abertas, as festas é de povo, no dia das festas são de Cristo, que alguém queira vir ajudar é sempre bem-vindo, porque nunca, nunca é demais para poder ajudar essas festas. Eu quero agradecer aqui imenso ao Sr. Roberto por ter convidado a Viva TV para estar aqui nesta linda festa. Desejamos imenso sucesso e que seja uma continuação de muitas graças vindas do nosso Senhor Santo Cristo de Milagres. Que esta noite seja linda e que a festa do Santo Cristo ainda mais linda seja. Roberto, muito obrigado, muita sorte e tudo bom para si e para a sua equipe. Eu que tenho que dizer muito obrigado, e só queria acrescentar uma coisa, agradecer umas pessoas que têm-me ajudado muito na preparação dessas festas. Tenho que dizer ao Silvio Martins, da Viva TV, do Jornal da Voz de Portugal, e a Voz de Portugal, que tem dado uma cobertura enorme às festas do Santo Cristo. Tenho que dizer obrigado imenso a uma senhora que é Natália Melo, e o seu marido também ajudaram muito. Tenho que dizer muito obrigado também ao Rui Serpa, que foi uma pessoa que me ajudou muito e tem sempre a porta aberta quando lá vou pedir alguma coisa, e que lá vou muitas vezes pedir a ele, infelizmente, que somos, quer dizer, o nosso comércio é pouco de um grande amigo meu também, que é o Artur Sousa. Também temos dado uma grande ajuda. Um outro grande amigo que também, se não fosse ele, já posso adiantar que a vinda do David Garcia não era possível vir aqui a Montreal, porque veio uma banda com 6 elementos de Portugal, custa caro. E o Roberto Tavares, que é o PV Terra Nova, deu-nos uma contribuição nova e ele queria lhe agradecer muito. O Chouriço Souro, todos aqueles que participaram, que a Graja Souros, a Luizac TV e outros mais que não mencionou-me, desculpa-me lá, mas gostava tudo de agradecer. Para que a gente fizesse uma festa dessas, tivemos que ter uma colaboração de alguém e que nos ajudasse. E mais uma vez, obrigado à Viva TV, e peço contar convosco já no dia 19 e 20 de maio para dar as coberturas às festas, que são vocês a televisão oficial das festas de São de Cristo aqui em Montreal.
Nós é que agradecemos o convite e a confiança depositada em nós. Roberto, muito obrigada. Muito obrigado e até à próxima. Boa noite. O jornal que reúne gentes e continentes. Olá, eu sou o Jorge Guerreiro e a minha entrevista vai passar na Viva TV. Bem-vindo à Viva TV. Estamos em presença com o presidente da Associação do Nossa Senhora do Monte e ele tem uma mensagem para a Viva TV e para a comunidade portuguesa. Boa noite toda a gente. Gostaria de convidar a comunidade para o nosso jantar do dia 17 de março. Jantar de angariação de fundos para a Senhora do Monte, porque claro que a nossa festa também precisa de ajuda, claro, como todos. Fomos inspirados daqui da festa do jantar do Santo Cristo para ajudar para a angariação de fundos. Eu acho que é muito importante para manter a tradição, porque claro que as festas estão um bocadinho mais, cada vez mais difícil, muitas despesas e claro que a vossa participação seria muito apreciada e claro, é um convite para todos, dia 17 de março, aqui na Santa Cruz. Então não esqueça que no 17 de março é um dia muito importante para a comunidade e para a Nossa Senhora do Monte. Então, espero que todos venham, podem ver o cartaz no programa e espero que todos venham ajudar esta festa. Obrigado. Sim, é muito importante a participação de toda a gente. Vai ser um lindo jantar especial com várias surpresas. Obrigado. Muito obrigado.